Fala pessoal, beleza? Sejam bem-vindos mais uma live aqui do Dr. Arthur Ferreira e hoje vamos falar um pouquinho sobre problemas de pele. Gravei um vídeo aí hoje falando sobre isso. Tô até cansado, a voz tá ficando até rouca. Acabei de gravar 5 vídeos novos para vocês lá no canal, respondendo a todos os comentários de vocês e, claro, sempre as perguntas que vocês me mandam aqui quando eu abro a caixinha de perguntas. É sempre muito relevante e me ajuda na ideia de novos temas para trazer conhecimento para todos vocês. E a questão dos problemas de pele é algo muito comum. Vai dando coraçãozinho aí, isso aí. O pessoal vai chegando, vai dando coraçãozinho. E já clica aqui embaixo no aviãozinho também, ó. Chama mais pessoas para cá, pega os seus 5 amigos mais próximos aí. Manda pro pessoal vir para cá, mandar as dúvidas. No final da live aqui eu vou abrir para as perguntas de vocês, tá bom? Antes eu quero dar um pouco de conteúdo. Eu não consigo fazer tudo ao mesmo tempo. Desculpem. Mas às vezes eu começo a falar, e aí vocês me mandam uma pergunta e eu perco o meu raciocínio. Por isso, às vezes, eu não respondo aos comentários de vocês enquanto eu estou falando, tá bom? Mas manda coraçãozinho, clica, manda aviãozinho aqui para o pessoal vir para cá e vou falar sobre problemas de pele, tá bom? Falar um pouquinho sobre dermatites de forma em geral. Mais especificamente, essa questão da coceira, tá? Por quê? A gente tem que entender que um dos principais... Boa tarde, Guilherme. Guilherme, Pedro, Cleiton, Ana, tá por aqui, quem mais? Patrícia, quem tá aqui? Golden Retriever, Meles ou Golden Retriever, acho que é isso. Eu me confundo aqui, eu gosto de fazer live lá no YouTube, porque lá eu vejo o nome de todo mundo. Aqui no Insta, eu fico perdido com o nome da galera, eu não sei quem é quem aqui, eu não consigo interagir. Depois, se vocês quiserem, eu posso chamar um de vocês para trocar ideia comigo aqui. A gente bater um papo e tentar ver no que eu posso te ajudar. Beleza? Quem topa? Quem topa, dá joinha. Coloca um joinha aqui para mim saber quem topa. Depois eu chamo para a gente abrir a câmera, a gente fazer um bate-papo aqui ao vivo com vocês. Mas vamos lá. Quando a gente fala de problemas de pele, quando a gente fala da questão de coceira nos cães, a gente tem que entender e lembrar que os principais motivos que levam os cães a se coçarem são por problemas de coceira. Que são problemas de coceira são por conta de picada de insetos, tá? Entre eles, pulgas e carrapatos. Pulgas e carrapatos sempre causam muito prurido, sempre fazem com que esse cachorro acabe se coçando bastante. Mais especificamente, o carrapato. Por quê? Porque o carrapato, a picada do carrapato, quem aqui já tomou picada de carrapato? A picada do carrapato, ela realmente coça demais. Forma aquele carocinho, forma aquela feridinha de pele ali, aquela feridinha fica bem vermelha, fica bem inflamada e demora muito tempo. Um carrapato que tenha picado o seu animal pode ficar aí, sei lá, 20, 30 dias, tá? 20, 30 dias coçando a mesma ferida. E, ou seja, imagina, difícil o seu cachorro ter apenas um carrapato. Quando ele tem vários carrapatos. E vários carrapatos vão ter várias picadas, eles não ficam apenas fixados em apenas um local. Então eles fixam um lugar, depois eles saem e fixam em outro. E isso faz com que seu cachorro tenha várias picadas de carrapato, logo vários pontos que possam fazer com que seu cão se coce. Eu, por exemplo, quando eu estava diretamente na clínica, várias das consultas que eu fiz de pessoas com queixa do animal se coçando eram simplesmente por picadas de parasitas, pulgas e carrapatos. Por isso, exatamente por isso, todo livro de dermatologia que a gente for ver veterinária, todo especialista veterinário, dermatologista, o primeiro fator que você precisa fazer para que você acabe com as coceiras do seu cachorro é utilização de um antiparasitário externo de uso mensal. Não mensal, porque hoje em dia antigamente a gente não tinha tecnologia como a gente tem hoje de medicamentos que duram 3 meses. Antigamente todos os medicamentos contra pulgas e carrapatos duravam apenas 1 mês. Hoje nós temos alguns comprimidos que duram 3 meses, existem alguns produtos que passam no dorso que duram 3 meses, coleiras que duram 6, 4, 8, 10 meses. Então está cada vez mais fácil. Mas é interessante que você utilize sempre uma dessas técnicas, um método de controle contra pulgas e carrapatos no seu animal. Utilize regularmente. Ou seja, se você utilizar, por exemplo, aí vai um... Vou falar aqui, não fazendo propaganda, mas vou usar a Frontline. Frontline dura 30 dias. Aí tem o Frontline, tem o Max 3, tem o... Cadê? Aquele protetor pet. E tem vários outros aí. Aquele Fiprolex. Todos esses produtos, eles duram 30 dias. Então, quer dizer que você tem que utilizar todos os meses a aplicação desse produto
para combater os pulgas e carrapatos e prevenir com que as pulgas e carrapatos cheguem até o seu animal. A maior parte, o maior benefício da ação é preventiva. Você evitar que o seu animal fique com altas infestações de pulgas e carrapatos. Porque uma vez que ele já esteja com muitas pulgas e muitos carrapatos, é muito difícil você controlar, porque o seu ambiente vai estar contaminado. Então, muita atenção, muita cautela, porque se você deixar o seu animal com muitas pulgas e muitos carrapatos, o seu ambiente vai ficar infestado, e se o seu animal estiver infestado, você vai acabar se danando para você conseguir fazer o controle. Inclusive, eu tenho outros vídeos lá onde eu explico as técnicas que a gente precisa usar para fazer a detetização do ambiente de forma eficaz e realmente acabar de uma vez por todas com os parasitas do nosso ambiente. Mas o foco hoje é para a gente falar um pouquinho sobre dermatologias, dermatopatias, problemas de pele e coceiras dos animais. Beleza? O pessoal tá chegando aí, vai chegando, vai dando coraçãozinho. No final da live eu vou abrir para as perguntas de vocês. E aí sim, o pessoal tá mandando solicitação de vídeo aqui. No final, quem tiver comigo até o final aqui dessa live, eu vou abrir, tá? A gente abre a câmera e a gente troca, bate um papo. Vou tentar ajudar vocês pessoalmente aí. Vamos tentar fazer uma experiência. Vai, nunca fiz isso. Mas aí no final, para quem ficar comigo até o final da live, eu vou abrir sim, pra gente bater um papo por vídeo, tá bom? E aí eu tento ajudar vocês de forma mais específica. Beleza? Vai ser um quadro novo aqui. Vamos tentar. Vamos tentar de uma forma melhor. Tem algum produto natural para combater as pulgas? Assim, é difícil a gente falar essa questão natural, porque os laboratórios, eles estão sempre atentos com essa questão do natural. Quando surge algum tipo de produto natural que é eficaz contra as pulgas e para carrapatos, que são eficazes contra os parasitas, a indústria automaticamente já direciona estudos em cima disso e patenteia essa licença. Então, grande parte dos produtos naturais já são vendidos como produtos comerciais, entendeu? Por exemplo, o NIM, o extrato de NIM, o óleo de NIM, ele é sim extremamente eficaz contra carrapatos. Eu não me lembro agora de cabeça se ele pega as pulgas também. Eu acredito que ele pegue sim. Então, ele tem um grande efeito inseticida. Mas eu tenho que lembrar que sim, então o NIM é uma planta, tá? É uma árvore. Então, ou seja, é um produto que eu tenho conhecimento que é utilizado. Outros vários que possam existir, que talvez as pessoas falem, existem os mitos populares, mas nunca foi feito estudos para comprovar a real eficácia. Então, por isso, para mim, é difícil para mim falar para você que funciona mesmo ou não, se não tem estudo. Porque se eu não tenho a comprovação de que isso funciona, por que eu vou ficar perdendo tempo de indicar algo para vocês? Tá? Então, me queimando aí. Então, não é interessante. As indústrias, quando eles estão atentos a isso, eles percebem que existe algo que faz o efeito, que tem a função, que resolve, eles na hora sim, o NIM tem no Brasil. Então, a indústria, quando percebe que o produto funciona, eles já vão atrás, promovem os estudos, patenteiam a fórmula e já começam a fazer a comercialização desse produto. Entendeu? Então, vamos lá. Esse é o primeiro maior causador de problemas de pele nos animais e que causa coceira é por conta da picada de pulga e carrapato. Muitas pessoas às vezes falam assim: ah, é a, como é que chama? Alergia à picada, à dermatite aguda, dermatite alérgica à picada da pulga, DAP, né? Só que nem sempre é DAP, né? O que acontece é que qualquer picada causa alergia. Pega aí você já teve a picada aí de um mosquito, já teve uma picada aí de um pernilongo? Já picou você? Não ficou coçando? Não forma aquela bolinha alta na sua pele que fica lá, a feridinha é da picada do mosquito, na mutuca, de um pernilongo e tal? Por quê? Porque você teve uma reação alérgica. Esse carocinho que formou da picada, esse carocinho que forma da picada da pulga, da picada do carrapato, da picada do inseto, é uma reação alérgica. Então, quando as pessoas falam aí: ah, meu cachorro tem alergia à picada da pulga, meu cachorro tem alergia à picada do carrapato. Cara, todo mundo tem alergia, entendeu? Só que uns mais, outros menos. Que vai causar coceira, que vai ficar irritada, que vai ficar inflamada a pele no local onde teve a picada, isso é normal. A gente já espera e já sabe que isso é certeza. Vai acontecer. Não tem o que fazer. Vai acontecer e pronto, acabou. Você já espera, já saiba disso, que isso vai realmente acontecer. A questão é que eu preciso fazer o controle preventivo para evitar a infestação de pulgas e carrapatos a ponto de realmente ter um problema sério com o meu animal.
E não somente o problema da picada, o problema da coceira, mas sim o problema das doenças que esses carrapatos e pulgas podem transmitir para o meu animal. Entre eles, a erliquiose, a babesiose são doenças que podem acometer o meu cão e pode matá-lo. Ele pode ficar extremamente doente, num quadro de anemia profunda e pode inclusive vir a óbito. Então, o custo que você vai ter para fazer o tratamento para uma doença do carrapato, fácil, de 600 a 2 mil reais você vai gastar. Se o seu animal precisar fazer transfusão de sangue, então, cara, você está perdido, vai gastar dinheiro sim. Ah, veterinário, blá, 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 cara, blá, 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 vai lá, qualquer hospital médico aí para você ver quanto custa um tratamento para qualquer doença. É tudo caro, velho, é tudo caro. Então não adianta começar com um papo, ah, mal veterinário, mas não sei o que, tem que... Cara, não é assim. Medicamentos custam caro, conhecimento custa caro, então as coisas são assim que funcionam. Se você gastar, então, na prevenção, você gasta um pouquinho todos os meses para o seu animal não ficar doente. Quem gasta com prevenção não gasta com tratamento. Simples assim. Então, foco na prevenção. Esses são um dos principais causadores de problemas de pele dos animais que causam as coceiras. A própria alergia, tá? A alergia dos cães, alguns animais que têm os problemas alérgicos na pele, muitas vezes... Isso não é apenas dos parasitas, mas às vezes questões alimentares. Cara, 80% dos problemas de saúde dos animais vem da alimentação, tá? 80% dos problemas de saúde do animal vem da alimentação. 80% dos problemas de saúde dos animais vem da alimentação. Animal com alergia de pele, animal com pelo caindo, animal com falha de pelo, animal com problemas dentários, problemas metabólicos, insuficiência renal, insuficiência hepática, problemas intestinais, problemas lágrimas, secreção ocular, problema de ouvido. Muitas vezes é simplesmente por conta da qualidade da alimentação do seu cachorro. E aí eu volto a falar, quem não gasta na prevenção vai gastar no tratamento. As pessoas... tem dó de comprar uma ração boa, tem dó de comprar uma ração mais cara, e aí você acaba pagando caro depois no tratamento do seu animal, que às vezes está simplesmente com um desbalanceamento nutricional. Então, se você focar em realmente comprar um alimento de boa qualidade, fazer exercícios físicos regulares, e você fazer todos os passos da prevenção de doenças, o seu cão não vai ficar doente, o seu cão não vai ter problemas de pele. Outro fator interessante lá na questão dos problemas de pele, é questão de ambiente. Às vezes o seu cão tem alergia a alguma coisa no ambiente. Tem pessoas que dormem na cama com o cachorro, tem pessoas que colocam roupinha no cachorro, tem pessoas que colocam caminha no cachorro, tem pessoas que nunca lavam a coberta, aquela cobertor do cachorro que o cachorro dorme. Então, às vezes o seu cachorro tem alergia ao excesso de poeira, às vezes ele tem alergia ao excesso de sujeira, às vezes ele tem alergia a alguma coisa na terra, às vezes ele tem alergia ao amaciante, ao desinfetante, ao sabão em pó, às vezes ele tem alergia ao shampoo que você utilizou para dar banho, e tem gente que fica dando banho no cachorro com sabonete de gente, né? Tem gente aqui já falou que tá banhando o cachorro com detergente. Então... são produtos que não são feitos para a pele do seu cão, logo podem trazer problemas para a pele do seu cão. Às vezes o seu cão está se coçando, o seu cão está com problemas de pele, simplesmente porque você cometeu alguns erros na condução da saúde dele, né, na prevenção. E aí o cachorro que está muito sujo e ele não toma banho, fica muito tempo sem tomar banho, também pode ficar com a pele irritada, com a pele seborreica, e isso pode fazer com que ele tenha lesões e problemas de pele. E se um cachorro toma banho de forma muito frequente, um cachorro que toma muitos banhos, banho 3 vezes por semana, 2 vezes por semana, às vezes o excesso de banhos e a utilização de produtos de baixa qualidade fazem com que esse cachorro também acabe tendo problemas de pele. A pele pode ficar muito ressecada ou mesmo muito oleosa, tá? Dependendo da intensidade com que você faz os banhos pro seu animal. Então, tudo isso são problemas que podem fazer com que seu cão fique com problemas de pele, se coçando, tá? Olha só, quanta coisa a gente já falou aqui, meu, e não tá nem na metade do conteúdo que eu teria que explicar para vocês aprenderem. Mas a grande questão, né, eu não posso cobrar isso das pessoas, mas boa tarde, Marcinha. O que acontece é que eu não posso nem cobrar isso das pessoas, mas perceba que nós ainda temos muito para evoluir no cuidado com os animais. A gente ainda não está nem próximo do que a gente deveria estar no cuidado com os animais. Ainda muita gente não cuida do animal como sendo um filho, não cuida do animal como sendo alguém realmente importante. O animal, por mais que as pessoas gostem de cachorro, elas querem ter um cachorro. E não porque querem ter um cachorro,
mas porque elas acostumaram durante muitos anos da sua vida de ter um animal em casa. E aí tem aquele animal tá lá em casa e tá bom. Mas ela não cuida daquele amor, daquele animal com tanto amor, com tanto carinho. Por exemplo, se a gente for perguntar na live aqui, quem aqui passeia com seu cachorro todos os dias? Quem passeia com seu cachorro todos os dias? Digita um para mim aqui na descrição. Porque pouquíssimas pessoas fazem o adestramento básico com o seu animal. Pouquíssimas pessoas querem estudar sobre o comportamento canino, querem estudar sobre a psicologia canina, querem fazer aulas com o seu cachorro. Mas todo mundo quer um cachorro comportado, todo mundo quer um cachorro saudável, todo mundo quer um cachorro que não fique doente, todo mundo quer um cachorro que não tenha problemas. Mas ninguém quer pagar o preço por isso. Ninguém quer fazer a utilização dos antiparasitários externos todos os meses, ninguém quer fazer adestramento com cachorro, ninguém quer passear com cachorro, ninguém quer gastar dinheiro com ração, ninguém quer gastar dinheiro com exame, mas todo mundo quer um cachorro saudável, entendeu? E ninguém quer escovar o pelo. Quem aqui escova o pelo do seu cachorro todos os dias? Escovação de pelo deve ser feita todos os dias, entendeu? E tem gente que nem tem, não tem nem rasqueadeira em casa, não tem nenhuma escova para escovar o pelo do cachorro. Você entende? Então a gente está muito longe ainda de chegar próximo da qualidade de vida dos animais, próximo do ser humano. A gente está muito, mas muito, muito longe ainda. Não está nem começando ainda essa onda de cuidar bem dos animais. E aí, por isso, os problemas de pele são os mais comuns. Porque é a primeira coisa que a gente vê. Por que a gente fala que o cachorro tem muito problema de pele, os animais estão ficando sensíveis e tal? Porque simples. A pele é o primeiro órgão que a gente vê. Você olhou pro cachorro, o que você vai ver? Você vai ver o pelo. Você vai ver se o pelo tá longo, você vai ver a pelagem no animal, que é o órgão mais exposto. Então, esse animal, às vezes, ele deita em casa. Por exemplo, olha só pra você ver. Vocês sabiam que o fungo, bolor, o mofo que você tem na sua casa pode passar pra pele do seu cão e trazer problemas respiratórios e problemas de pele? Cara, existe um grande inimigo invisível na sua casa. Mofo e bolor, que às vezes estão embaixo do seu armário, em áreas de tecido, atrás de guarda-roupa, atrás dos móveis, embaixo dos móveis. Cara, é praticamente certeza. O seu cachorro fareja tudo aquilo, o seu cachorro respira tudo aquilo, o seu cachorro deita naquele tapete, deita naquela caminha, aquela caminha de madeira toda embolorada. E aí você reclama, o cachorro tá coçando, o cachorro tá com problema de pele. Cara, é claro. Você percebe? Então, são muitos os pontos, são muitos os detalhes que precisam ser cuidados para que eu consiga ter um animal realmente saudável, com a pele saudável. A alimentação é 80% da saúde desse animal, né? A questão externa, a quantidade de banhos que você dá, a qualidade dos produtos que você usa para ele, escovação de pelos para ele, vai favorecer. Por exemplo, um problema simples que acontece muitos problemas de pele em cachorro, simplesmente por cães que comem muito muito petisco, muitos ossinhos, muitos bifinhos, aqueles biscoitinhos em formato de ossinho, mas é aqueles palitinhos, tudo isso é um veneno para o seu cachorro, um veneno para a pele do seu cachorro, um veneno para o sistema gástrico do seu cachorro, porque ele vai comer aquilo, ele vai absorver aquilo e ele vai metabolizar, e a resposta vai acabar vindo na pele. Quando pouquíssimas pessoas fazem check-ups periódicos. O que é um check-up? Check-up é uma avaliação com exame de sangue. Então a gente faz um hemograma, faz uma avaliação renal, uma avaliação hepática, né, com um exame com a mesma coleta de sangue, a gente avalia com outras enzimas produzidas pelo corpo do animal, e a gente consegue ter noção se o rim está funcionando bem, se o fígado está funcionando bem, se ele tem algum sinal de anemia, se ele tem alguma baixa imunológica. E pouquíssimas pessoas fazem isso regularmente. O ideal seria a gente fazer a cada 6 meses. Mas se você fizer uma vez por ano, pelo menos, cara, você já vai estar dentro de menos de 1% da população. Menos de 1% da população. Olha, o Brasil, eu preciso me atualizar nos dados. Meus dados aqui que eu tenho aqui da última pesquisa, se eu não me engano, é 2017. O Brasil tem 54 milhões de cães e 20 milhões de gatos. Imagina. Só que dos 54 milhões de cães, a gente tem 20 milhões de cães abandonados nas ruas. Dos 20 milhões de gatos, nós temos 10 milhões de gatos abandonados nas ruas. Então, só para você ter uma ideia de que a minoria das pessoas vai parar para fazer um exame no cachorro, vai parar para
fazer uma avaliação nutricional, vai fazer realmente o controle preventivo dos parasitas do animal. Por quê? Porque as pessoas não fazem nem para elas, né? As pessoas não têm nem plano de saúde para elas, as pessoas ainda contam apenas com o SUS, as pessoas não fazem exames nem para elas, não vão no médico avaliação periódica nem para elas, não vão no nutricionista para balancear a própria alimentação. Como é que você vai querer fazer para o seu animal algo que você não faz para você, né? Às vezes aí as pessoas ficam pensando em qual produto vou usar no meu cabelo, qual shampoo eu vou comprar para mim, e aí o doutor vem, chega esse doutor aí, esse veterinário aí, falar para mim que eu tenho que comprar um shampoo de boa qualidade pro meu cachorro. Ah, esse cara tá louco. Eu sei que as pessoas falam isso. E eu respeito, né? É o que eu falo, é a minha posição, e eu falo informação, meu intuito é de educar. Segue quem puder, segue quem quer, né? O que importa mesmo é você fazer o melhor que você tem, né? Tem uma frase do Mário Sérgio Cortella, ele fala exatamente o seguinte: faça o melhor que você pode na condição que você tem. E quando você tiver melhores condições, faça melhor ainda. É, então é mais ou menos assim que você deve fazer. Se você não tem tanto dinheiro, não consegue fazer o check-up 2 vezes por ano, faça uma vez por ano. Não consegue fazer uma vez por ano, faça uma vez a cada 2 anos. Se você não consegue comprar a melhor ração Super Premium, então compre a melhor ração que cabe no seu bolso, né? Por isso que eu não fico fazendo tanta propaganda de ração, falando das grandes marcas lá, tem que comprar Rios, tem que comprar o Canuba, tem que comprar Royal Canin, tem que comprar isso. Cara, se dane a ração, porque se você não tem condição de comprar, não compra, né? Inclusive eu gravei um vídeo top para vocês lá, vai ser postado essa semana no canal, falando sobre nutrição. Cara, eu fiz a semana passada uma live sobre nutrição aqui, tava bem top, muito massa. Só que aí a porcaria do Instagram caiu o sinal e eu perdi toda a live que eu fiz. Fiquei muito chateado, fiquei muito chateado mesmo. Aí eu fiquei meio de bode, por isso que eu não fiz mais live aqui no Instagram. Tô voltando hoje aqui, porque hoje o sinal tá melhor, mas eu fiquei bem chateado. E eu prefiro fazer hoje live pelo YouTube do que fazer no Instagram, por conta dessa qualidade do sinal, para mim passar as informações para vocês. Mas voltando para o tema da live, tá? Pessoal, vai dando coraçãozinho, coraçãozinho, coraçãozinho. Vai clicando aqui no aviãozinho, mandando essa live para mais 5 amigos de vocês, para vir mais pessoas para cá, para que eu possa depois abrir e responder as perguntas de vocês, tá? Estamos falando sobre dermatologia, problemas de pele em geral. Então, citei um pouquinho para vocês a respeito de alergias, citei para vocês a questão dos parasitas. Um outro parasita que eu não citei, e é muito comum, que causa muitos problemas para os animais, é a sarna, tá? A sarna, para quem não sabe, é um ácaro. Existe um ácaro na pele do cão, tá? Que é a sarna. Essa sarna tem várias apresentações, mas não vou ficar falando de sarna aqui hoje, que é a sarna demodéstica, sarcóptica. Então não vou falar sobre isso, mas saiba que existe um ácaro que agride a pele do seu cão. E a sarna, ela tem a grande característica de causar muito prurido, causa muita coceira no seu cachorro. Só que existem alguns desses medicamentos que você usa todos os meses, tá? Alguns desses medicamentos, por exemplo, o Revolution, ele faz o controle também da sarna, tá? Então, alguns desses medicamentos, você se instrua aí com o seu veterinário, com o rapaz de pet shop, busque orientação profissional adequada para a sua região, na sua cidade, tá? Para poder escolher o melhor produto para você utilizar para o seu animal. E alguns desses produtos também acabam ajudando no controle e combate à sarna. Muita cautela para as pessoas que saem a torto e direito falando: ah, doutor, meu cachorro tá com pulga, tá com carrapato, é sarna. As pessoas saem querendo aplicando ivermectina no cachorro. Muita cautela, tenho vídeos no canal explicando sobre isso. A ivermectina é um produto que combate sim alguns parasitas como pulga, carrapato e sarna. No entanto, é um medicamento altamente tóxico. Precisa ser utilizado com muita cautela, com muito critério, na dose correta, calculada para o seu animal. E não são todos os animais que podem tomar a ivermectina, tá? Você precisa fazer antes um check-up do fígado do seu cão, para ter certeza que o fígado dele está bom, só para depois disso você poder utilizar a ivermectina. Caso contrário, você vai colocar a vida do seu animal em risco, tá? Intoxicando o seu animal. São vários e vários os relatos que eu tenho de pessoas que intoxicaram seus animais utilizando a ivermectina de forma errada, de forma de querer: ah, o cara da agropecuária falou. Cara, então vai na onda lá pra você ver. Só que depois não vem chorar aqui no meu canal, falar que seu cachorro tá babando, tá com paralisado, tá babando, tá intoxicado por causa da ivermectina que você aplicou. Muita cautela e muito cuidado em cima disso. Então a sarna também é um ácaro que agride a pele e é um dos grandes causadores da coceira nos cães. Outro apelo que eu faço para vocês aqui é para as pessoas que, cara, eu sei que vocês não fazem isso, eu sei que as pessoas que assistem aqui a live, que assistem o canal, não fazem isso. Quem faz essas cagadas, essas atrocidades com seus cachorros são as pessoas que não assistem as minhas lives, mas as pessoas que passam óleo queimado
no cachorro. Jogam óleo de motor queimado, óleo de cozinha queimado, jogam óleo diesel no cachorro. Cara, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, cara, hoje em dia nós temos aí, graças, né, à nova lei, então é considerado maus tratos você jogar esse tipo de produto na pele do seu animal. Eu não estou nem colocando em questão se funciona ou não funciona. Eu não quero nem saber se funciona ou se não funciona. Porque para mim, não faz sentido você querer ter um cachorro e você querer ficar jogando óleo queimado nele. Cara, então é melhor para que você vai querer ter cachorro se você não tem condição de cuidar? Por que você vai querer ter cachorro para você ficar jogando gordura, ficar jogando óleo nas costas dele? Já parou para pensar? E se seu pai jogasse óleo queimado na sua cabeça porque você pegou piolho? Já parou para pensar? Cara, não faz sentido nenhum, tá? Então, por isso o meu recado. Mas infelizmente, muitos animais com sarna, as pessoas acabam cometendo esse tipo de atrocidade, tá? Então, aí a coisa tá perguntando aqui da sarna, né, de ouvido e tal. Então você tem que primeiro saber, ter certeza que é sarna, porque muitos casos que as pessoas acham que é sarna, às vezes não é sarna. Os problemas de pele têm essa característica. Os problemas de pele, um parecido com o outro. Se você pegar um compêndio, se você pegar um livro de dermatologia veterinária, você começar a olhar as fotos, você vai ver como todos os problemas de pele são uns parecidos com os outros. Uma foto igual a outra, um problema de pele exatamente igual ao outro. Por quê? Porque isso é difícil de você chegar na conclusão, é difícil de você fechar o diagnóstico tendo certeza do que está acontecendo. Você só vai ter certeza mesmo quando você faz exames, tá? Só que grande parte das cidades do Brasil, as pessoas não têm recurso financeiro. Ou a cidade é pequena, ou a cidade às vezes não tem laboratórios, ou os veterinários não têm prática com pequenos. Muitas cidades, os veterinários preferem trabalhar apenas com grandes animais e não trabalham com pequenos, e aí a população sofre e às vezes não existe a possibilidade de realizar exames. Mas é apenas com a realização de exames que você poupa esforço. Porque às vezes o cara fica tentando e compra aquelas pomadas 6 em 1, aquela pomada Nebacetin, vou comprar aquele spray roxo, vou comprar aquele spray prata, vou comprar um unguento e vou passar essa pomada, vou passar aquela outra pomada, vou passar esse spray e fica gastando um dinheirão passando um monte de produto nos animais, passando um monte de produto no cachorro, no gato, porque está coçando, porque está com uma feridinha, porque está com uma falha de pelo, mas não gasta dinheiro para fazer uma consulta com um profissional para fazer um exame de sangue. Fazer um exame, um raspado. Faz um raspado de pele, faz uma cultura antibiograma para você ver que fungo que tem, que bactéria que tem, qual é o antibiótico que você vai poder utilizar. Mas você gasta, mas você tem certeza do que está acontecendo. E você vai direto tratar a causa do problema e não ficar perdendo dinheiro gastando e testando a saúde do seu cachorro. Isso não é gostar de cachorro, isso não é gostar dos animais, isso não é ter amor nos animais, você ficar usando seu cachorro de cobaia, passando ervas e medicamentos aí aleatórios, sem ter conhecimento, sem saber exatamente o que está acontecendo com o seu animal. Testando um monte de coisa. Testa na sua cabeça. Passa esses produtos na sua cabeça para você ver se funciona, para ver se dá certo, se não dá certo. Entendeu? Então, não concordo com isso, tá? Não, apoio esse tipo de ação que as pessoas têm com seus animais. Ainda com relação à questão, né, dos problemas de pele, a gente tem que lembrar que os principais causadores, né? Então, nessa ordem, a gente tem os principais agentes agressores. A gente tem os parasitas. Dentro dos parasitas estão as pulgas, os carrapatos e os fungos. Os pulgas, os carrapatos e os ácaros, tá? Depois dos problemas de pele de origem parasitária, a gente tem os problemas de pele de origem fúngica. Geralmente, os problemas de pele de origem fúngica estão ligados com animais com a pelagem média ou pelagem longa e animais que geralmente ou não tomam banho, ou tomam muito banho, ou têm muito embaraço no pelo, pessoas que não fazem a escovação de pelos desse cachorro. Aí ele começa a ter a dermatite fúngica, uma inflamação da pele de caráter fúngico, tá? Pela proliferação fúngica. E aí você fala assim: ah, qual é o melhor produto para combater fungos? Não sei qual tipo de fungo tem na pele do seu cachorro. Quando a gente fala de tratamento de fungo, a gente está falando que existem vários tratamentos para combater o fungo. Tem tratamento que pode ser por comprimido, tá? Você dá na boca do seu cachorro o antifúngico para matar o fungo. Tem tratamentos que são de uso suspensão, ou seja, um produto que é líquido, você dá na boca. Existem produtos tópicos que você vai passar no local, produtos em loção, né, que você vai passar realmente ali esfregar no lugar. Existem produtos, se for no ouvido, você vai ter que pingar o antifúngico no ouvido. Existem pomadas antifúngicas. Existem shampoos antifúngicos. Existem spray antifungo. Então,
E existem vários produtos, várias apresentações de produtos antifungos e vários princípios ativos. Ou seja, como é que eu vou saber qual fungo tem na pele do seu cão? Eu não sei. E às vezes você pergunta para o seu veterinário também não sabe. Fala assim, o que, que tem a pele do meu cachorro? Ah, ele tem fungo. Mas e aí, mas que fungo? Está tratando com o quê? Como? Ou seja, não sabe. Aí o que você faz? Você passa aquele, o cara te passa aquele shampoo 6 em 1, aquele shampoo que tem 14 princípios ativos. Quanto mais princípios ativos tiverem em um produto, pior ele vai ser. Vai nessa ordem. Quanto mais princípio ativo tiver o produto, pior ele vai ser. Porque quer dizer que você não tem ideia para que serve. Esses medicamentos que você compra aí que tem 14 princípios ativos, quer dizer que tem corticoide, tem antialérgico, tem, tem antifúngico, tem cicatrizante, tem antibiótico, tem tudo. Ou seja, claro que vai fazer efeito. Vai resolver? Vai, mas você não sabe o que resolveu. Você percebe? Então, você tem que trabalhar em saber o que está acontecendo. Se tem fungo, qual fungo tem? Para você utilizar o produto correto. Às vezes você fica gastando... Eu já vi muitos e muitos e muitos, muitas pessoas chegam até mim e ficam gastando dinheiro. O shampoo antifúngico é caro, é caro. Os produtos para pele, de forma geral, são caros. Desde os suplementos, desde os medicamentos, todos os produtos para pele são caros. Aí o cara compra um frascão do shampoo antifungo para passar no cachorro. Aí usa 2 banhos por semana durante 2 meses e nada ele melhorar, e nada ele melhorar. Aí o cara fala, caramba, doutor, gastei um dinheirão aqui para poder passar esse shampoo e não resolveu. E agora o que eu faço? Cara, foca em exame, faz o exame, coleta o fungo ali, manda pro laboratório, faz a cultura para descobrir qual é o fungo. Entendeu? E aí você consegue saber qual é o fungo e você pode utilizar, saber, fazer o teste para saber qual antifúngico mata aquele fungo. E aí você não vai errar, você vai acertar, você vai direto naquilo que funciona. Não vai ficar perdendo seu tempo de usar um produto, pagar caro e depois ele não vai funcionar, entendeu? Essa é a vantagem de quem faz exame, entendeu? De quem faz exame. Faz os exames de pele do seu cachorro, que você com certeza vai evitar uma série de problemas, entendeu? Cultura fúngica, o exame que você precisa fazer. A pessoa está mandando pergunta aqui, ó. Daqui a pouco eu já vou abrir para perguntas de vocês, tá bom? Vou só concluir o raciocínio para mim não me perder. E aí eu abro para pergunta de vocês e até se alguém quiser fazer por vídeo aqui, a gente faz um teste para bater um papo e tentar ajudar vocês de forma melhor e mais assertiva, tá bom? O meu se coça muito, está lambendo muito as partes íntimas. Eu comentei um pouquinho sobre isso no começo da live, mas, ó, até é interessante isso que você falou. Por quê? Porque muitas vezes, esses cachorros que se lambem muito, esses animais que se coçam muito, principalmente com a boca, às vezes o problema não está na pele, às vezes é um problema emocional, um problema comportamental. E aí eu te retorno a pergunta, porque eu vou falar algumas coisas que eu vejo poucas pessoas fazerem. As pessoas não passeiam todos os dias com o cachorro. Ou mesmo, as pessoas nunca fizeram uma aula de adestramento. O cachorro não sabe os comandos básicos. Senta, deita, fica junto. Cara, como é que você tem um animal que você não parou para educar ele? O que ia acontecer se você tivesse um filho e você optasse por não levar ele para a escola? Você optasse por não colocar, matricular ele na escola? Nem para fazer prézinho, nem para fazer pré-escola, nem pra fazer nada. O que ia acontecer com o seu filho? Como ia ser criado o seu filho se você não colocar ele na escola? Se você não coloca na escola, o que você vai ter que fazer? Você vai ser responsável pela educação dele. Você vai ser responsável por fazer a educação dele. Você vai ensinar ele a ler, vai ensinar ele a escrever, vai ensinar ele a fazer conta. Como que você vai ensinar isso? Com a sua dedicação. Parando alguns minutos todos os dias e dando aulas para ele. Como é que o pessoal está fazendo aí? Quem tem filho aqui na pandemia que não está podendo ir para a escola? Como é que está fazendo aí? Comenta aí. Por quê? Porque é sua responsabilidade, é seu filho. Você tem que pensar em ensinar os aspectos básicos da vida para o seu animal. Então, se você tem um cachorro, você tem que parar e pensar, cara, o que eu sei sobre a psicologia canina? O que eu sei sobre o comportamento canino? Eu preciso ensinar ele, entendeu? E aí, em cima disso, você deu aulas para ele, para que ele possa saber se comportar em sociedade, para que você possa andar com ele na guia, fazer passeios, para que ele desestresse. Tem pessoas que têm um cachorro há 10 anos, 8 anos, 10 anos. Eu conheci pessoas que têm cães há 30 anos. A pessoa é 30 anos criador de cães, só que nunca adestrou nenhum cachorro. A pessoa nunca adestrou nenhum cachorro, nunca saiu para passear com nenhum cachorro. Aí, ou seja, esse cachorro, ele tem um extremo estresse. Quantos minutos de qualidade as pessoas passam com o seu cachorro? Meu passeio é todo santo dia, mas é estressado lá o tempo todo. Então, perceba que, ó,
A nossa live aqui é falando sobre problemas de pele, tá? Mas a gente tá fazendo uma extensão para problemas e desvios de comportamento. Sempre quando eu tenho um problema, eu tenho que buscar a causa. Por que existe esse problema? Da onde surgiu esse problema no meu animal? E aí, você vai ver, se ele late demais, é porque provavelmente ele se sente recompensado por latir demais. Alguém recompensa. Alguém grita, alguém xinga, alguém ralha, alguém fala com ele quando ele está latindo. Logo, ele fala, poxa, eu preciso latir mais e mais, porque assim eu consigo chamar a atenção do meu dono. Se ele é estressado, logo, quer dizer que somente os passeios talvez não estejam gastando energia suficiente dele. E aí eu preciso colocar medidas, ordens, regras na casa. Porque realmente, somente passeio, cara, não resolve. Ajuda muito, tá? Os passeios ajudam muito, mas não resolvem. Por quê? Porque nem só de passeio o cachorro vai gastar energia. Ele precisa canalizar o conhecimento dele. Eu vejo tantas pessoas querendo falar assim, ah, eu quero um cachorro inteligente, ah, eu quero pegar um cachorro, aquele cachorro mais inteligente do mundo, cachorro não sei o que, tal. Meu, é uma arma contra você. Quanto mais inteligente for o seu cachorro, quanto menos conhecimento você tiver, mais arte, mais ele vai aprontar pra você. Mais trabalho ele vai dar pra você. Quanto menos você sabe sobre o seu animal, mais ele vai aprontar pra você. Então, foque em compreender sobre o comportamento dele para que você mude os hábitos indesejados que ele possa ter. Latir demais, cavar buraco, lamber as patinhas. Muitas vezes está ligado com o aspecto emocional e comportamental. Ele não sente que ele tem uma liderança, ele não sente que ele tem que respeitar alguém. Logo, ele faz as coisas do jeito dele, do jeito que ele quer. E aí, às vezes, isso pode acabar causando outros transtornos, outros tipos de problema. Entendeu? Filhote precisa passear todos os dias? Sim, todos os dias, entendeu? Você tem que fazer a escolha do local correto, você tem que fazer todos os processos de vacinação e proteção e prevenção de doenças do seu animal, mas sim, o ideal é que você, se você não passear, que você brinque no quintal, que você leve ele para um lugar que seja um ambiente controlado, mas você precisa dedicar sim tempo, você precisa dedicar tempo de qualidade com ele para que você realmente possa entender, né? O que ele está pedindo, o que ele está fazendo. Tudo que o animal faz, ele faz porque ele está querendo chamar sua atenção. Ele faz porque ele está querendo algo de você. E aí você precisa compreender esse comportamento dele para que você possa mudar. Mas vamos lá, vamos voltar para o nosso tema aqui, que é a questão da pele. Esses cães que ficam lambendo a patinha, esses cães que ficam com esse hábito, às vezes não se trata de um problema de pele. Às vezes se trata de um problema comportamental. Um problema que o seu cachorro tem para tentar chamar a sua atenção por alguma mudança no ambiente, mudança na rotina, filho que foi fazer faculdade, empregada que trocou, alguém que entrou de férias, lockdown aí do mundo comercial, aí você tá o dia inteiro dentro de casa. E aí esses animais sofrem por essa mudança de rotina, mudança do comportamento dele, entendeu? Existem umas pessoas que às vezes elas dão muito carinho, muito amor pro cachorro, tanto amor, tanto carinho. E aí quando elas vão trabalhar, elas saem cedo, elas se despedem, abraçam e beijam, não sei o que, ficam aquele ritual despedindo do cachorro. E aí esse cão, ele fica extremamente ansioso, porque a pessoa se despediu tanto dele, que ele fala, caramba, meu, esse dono meu é demais, puxa, como eu amo esse meu dono, eu não quero que ele vá embora, eu não quero que ele vá trabalhar, eu quero ficar com ele aqui. E aí ele fica tão ansioso por você ter ido trabalhar, que ele não consegue fazer mais nada que não seja pensar em você. Logo, ele fica ansioso demais, esperando a hora de você voltar. Ele fica lá na portinha, esperando, olhando. Ele não bebe água, ele não come, ele não faz as necessidades, ele não faz nada. Apenas esperando vocês. Coloca aí, tem alguns vídeos na internet, lá no YouTube, as pessoas procuram, o que meu cachorro faz quando eu não estou em casa. Tem algumas pessoas que colocaram a câmera escondida para ver o cachorrinho dentro de casa. E aí você fica impressionado em ver o comportamento do seu cachorro quando você não está em casa, quando não tem ninguém em casa. Porque ele fica extremamente ansioso. E às vezes esses são os lugares onde desencadeia esse hábito do cachorro ficar se automutilando. Existem cachorros que comem a própria pata, comem o próprio rabo, lambem demais, apenas por ansiedade, esperando logo você chegar. Então, a gente tem que ficar atento a isso. Então, falei aqui para vocês o problema dos parasitas, falei para vocês a importância da alimentação, falei para vocês a importância dos banhos, tá? Periódicos e produtos de boa qualidade, importância de vocês escovarem o pelo dos seus animais, importância dos passeios, tá? Tudo isso são os pilares. Aí, falei para vocês a questão,
problemas parasitários, problemas fúngicos. E o terceiro pilar dos problemas de pele são os problemas bacterianos, tá? Dermatites bacterianas que acontecem com os animais, simplesmente geralmente por algum machucado. Então, animal que teve alguma pancada, batida, briga com outros animais, caiu. E aí, aquela pele que fica onde fica roxa, sabe que fica quando a gente tem uma pancada, fica roxa? Essa pele fica mais sensível. E aí, onde está mais sensível, outros agentes agressores podem se beneficiar da pele fragilizada e acabar tendo uma proliferação exacerbada de bactérias, tá? E aí você começa a ter uma dermatite aguda úmida. Uma dermatite úmida que geralmente vem por conta desses fatores, tá? Uma dermatite bacteriana, excesso de bactérias. Geralmente aqueles animais que às vezes têm aquele cheiro muito forte, aquele cheiro meio rançoso, geralmente acaba sendo proliferação bacteriana ou proliferação fúngica. Então, volto a dizer, é muito importante que você utilize produtos de boa qualidade nos banhos do seu animal, banhos periódicos, nos períodos adequados, tá? Não vá ficar dando banho com shampoo humano, não vá dar banho com sabonete humano, pelo amor de Deus, não vá dar banho com detergente, e é isso. Beleza, pessoal? Quem tem dúvidas aí, manda as dúvidas aí agora, eu vou tentar responder vocês pra gente encerrar, que eu já tô ficando sem voz, já gravei um monte de vídeo pra vocês hoje aqui, aguardem lá no canal no YouTube, vai ter muita novidade pra vocês. Beleza? Quem tem dúvidas, manda aí. Se alguém quiser tirar alguma dúvida também por vídeo, a gente pode tentar chamar aqui. Beleza? Manda aí, manda aí. Coraçãozinho, dá o aviãozinho, manda o aviãozinho para mais pessoas. Pra gente poder ajudar a pessoal. É, eu tenho... quem perguntou aqui? Tem alguém que é meu aluno aqui? Tem alguém que é meu aluno, minha aluna? Digita 2 para mim, quem é meu aluno. Digita 2 para mim saber quem é meu aluno. Com quantos meses o cachorro pode pegar carrapato? Ele não pode pegar carrapato nunca, mas o carrapato vai picá-lo desde o primeiro dia que ele nasceu. Nasceu, o cachorro já vai, o carrapato já pode picar ele. Não tem erro. Entendeu? Por isso que eu tenho que fazer a prevenção sempre, quanto antes, para evitar realmente problema. Por exemplo, um dos fatores pelo qual eu contraindico o cruzamento dos animais em casa é exatamente por isso. Porque as pessoas querem cruzar o cachorro em casa, e aí quem cruza o cachorro em casa não tem noção dos cuidados que precisa ter, não tem noção das vacinas que precisa fazer, não tem noção dos antipulgas, dos antiparasitários que precisa fazer, aí esse cachorro começa a pegar pulga, carrapato. A pessoa não faz vacina, não faz nada, e aí você vai ter uma ninhada inteira toda com problemas de saúde, que poderia ter sido evitado se as pessoas castrassem, tá? Então, assim, seja responsável. Quem é aluno? Giane é aluna. É, de qual curso, Giane, você é aluna? Do Manual da Posse Responsável ou do de Adestramento? Os 4 pilares do comportamento canino. Quem tiver interesse em ser meu aluno em algum dos meus cursos, todos os cursos têm garantia, tá? Você comprou o curso, pode assistir as aulas, 7 dias, gostou, não gostou, te devolvo o dinheiro. Porque eu não tô focando no dinheiro. Eu quero o seu resultado, eu quero te ajudar a ter resultado com o seu animal. Quero ajudar você a resolver os seus problemas com o seu animal, entendeu? Então, pega o curso, aplica, vê o conteúdo, gostou, não gostou, pede o dinheiro de volta e acabou. É um botão só que eu aperto lá e libero o dinheiro para você, sem problema. O que você acha sobre a castração? Extremamente benéfico e indicado, indico sempre a castração. Manual da posse responsável. Ah, boa, Jane. Então, você tem o seu certificado já, Jane? Você já pegou o seu diploma? Quem é aluno do Manual da Posse Responsável, assim que conclui todo o curso, todas as aulas bônus, você imprime, você recebe o seu certificado de tutor responsável. Meu grande sonho é de conseguir realmente ter uma grande população, pessoas que realmente tiveram a vida transformada ao lado do seu animal. Porque você nunca mais vai olhar para o seu cachorro da mesma maneira depois que você concluir aquele curso. E aí sim, você está capacitado para ser um dono de cachorro. Aí sim, você está capacitado para realmente cuidar bem do seu animal. Beleza? Sem mais dúvidas? Então é isso aí. Pessoal, obrigado pela participação de todo mundo por hoje. Deixem as dúvidas, os comentários, compartilhem com o pessoal. Dá coraçãozinho, chuva de corações. E até mais. Amanhã eu devo estar de volta por aqui.